João Leonardo. Menezes botou na frente, tentou uma meia-lua em cima do João Leonardo. João Leonardo ainda vai para cima dele na marcação. Bem, João Leonardo. João Leonardo e Canales. Lorca. Bem, João Leonardo. Atenção, Carmona, levou para a linha de frente da grande área do Brasil, tentou uma tabelinha, João Leonardo, girou, caiu, falta nele. Falta para o Brasil. Atento na cobertura, João Leonardo.
bate para frente, Garay. Vai bem João Leonardo. Bola levantada, desvio de cabeça, escapa o Brasil, tira João Leonardo.